Notícias do dia. Oferecimento: Ivana, locação de trajes sociais em Taió. EG Facção em Taió. Estamos contratando. Informações 47 996400436. E Sicredi, gente que coopera, cresce. Boa noite, está no ar o Notícias do Dia desta terça-feira, 17 de maio. E você acompanha o que foi destaque. Criança de 6 anos é diagnosticada com dengue em Taió. Santa Catarina registra a primeira neve de 2022. Devido ao frio intenso, polícia faz alerta quanto a riscos de gelo em rodovias catarinenses. Menino de 12 anos atropelado na 470 em Pouso Redondo segue internado na UTI. E ainda a previsão do tempo para as próximas horas aqui no Alto Vale. O município de Taió registrou o primeiro caso positivo de dengue em 2022. De acordo com a assessoria de comunicação, o caso é de uma criança de 6 anos que está muito bem. O caso não foi contraído em Taió. Segundo as informações, a criança contraiu a doença em Chapecó, no oeste de Santa Catarina. A vigilância epidemiológica pede que a população redobre os cuidados. E para quem gosta do frio, Santa Catarina registrou primeira neve deste ano. O estado de Santa Catarina registrou as primeiras ocorrências de neve do ano na manhã desta terça-feira, dia 17. O fenômeno foi observado no Morro das Antenas, em Urupema, e confirmado pela Epagre-Siram. Conforme o Instituto, as temperaturas baixas entre menos 1 e 5 graus, aliadas ao tempo úmido, trazem a condição para que a neve ocorra. Santa Catarina também registrou a primeira chuva congelada de 2022, entre a noite de segunda-feira e a madrugada desta terça. O fenômeno ocorreu em São Joaquim, na Serra Catarinense. Clédson com informações para a Rede Web TV. Devido à previsão de frio intenso para os próximos dias, a Polícia Militar Rodoviária alertou os motoristas que transitam pelas rodovias da Serra Catarinense sobre a possibilidade de congelamento da pista em alguns pontos, o que, né, tornará o trânsito bastante perigoso nesses locais, uma vez que a camada de gelo formada aí sobre o asfalto faz com que o veículo perca a tração, podendo ocasionar a perda da direção e, consequentemente, aí ocorrer um acidente de trânsito. Desta forma, a polícia orienta ainda para que os motoristas redobrem a atenção e aos cuidados, né, também a dirigir, inclusive reduzindo a velocidade do veículo nos locais de risco. E, sendo possível, evitem transitar por essas rodovias, principalmente nas primeiras horas do dia. E menino de 12 anos atropelado na BR-470 em Pouso Redondo segue internado na UTI. O Corpo de Bombeiros Militar foi acionado na manhã do último sábado por volta das 10 horas para atender a um acidente de trânsito na BR-470 em Pouso Redondo. Ao chegar no local, foi constatado uma vítima ocupante de uma bicicleta deitado às margens da rodovia, sendo amparado por populares. Tratava-se de um adolescente de 12 anos, apresentando amputação parcial de ambos os membros inferiores e suspeita de traumatismo crânioencefálico grave. Porém, de acordo com a mãe, Luana Bini, não se confirmou. E sim, o que ocorreu foi a formação de um coágulo na cabeça, que a equipe médica conseguiu reverter. O menino estaria retornando da catequese quando aconteceu o acidente. Já nesta terça-feira, a mãe voltou a atualizar a situação do menino. Ele está na UTI e o estado ainda é grave, mas aos poucos vai se recuperando. Desde já, a mãe agradece a todos pelas orações. Maurício Samp para a Rede Web TV. Previsão do tempo. Oferecimento. Sicredi. Gente que coopera, cresce. Vamos então à previsão do tempo para os próximos dias. Será de muito frio, principalmente pela manhã. Amanhã cedinho já temos mínimas aí de 8 graus na nossa região aqui do Alto Vale do Itajaí, não ultrapassa muito os 14. E para amanhã, quarta, a gente ainda tem previsão de alguma garoa, né? O tempo com instabilidades, nuvens, o que deixa as temperaturas um pouco mais baixas durante
todo dia. Quinta-feira o sol volta a aparecer, mas a mínima cai ainda mais de manhã, né, podendo chegar 3, 4 graus e chegando, né, à tarde aí na casa dos 15, 16, né, devido também à presença do sol. Mas uma semana de bastante frio aqui na nossa região do Alto Vale do Itajaí. Eu desejo para você uma ótima noite. A gente retorna com mais informações aqui no Notícias do Dia amanhã às 18h30. Um abraço, boa noite.